Foi realizada a terceira das 5 etapas do Campeonato Piauiense de Boxe, reunindo 40 atletas divididos em 9 categorias. No final das 5 etapas, serão escolhidos os 4 melhores para representar o Piauí no Campeonato Nacional de Boxe. É muito gratificante a gente ver o comprometimento das pessoas, dos atletas que estão treinando com seriedade. Você está vendo o nível de cada luta, entendeu? Então, cara, o boxe do Piauí está de parabéns. Com certeza nosso estado vai ser bem representado aí fora. Uma das lutas que tirou o fôlego da torcida foi a quinta, envolvendo Francisco Eduardo e Uri Aragão. Depois de alguns minutos de agonia e nervosismo, a vitória. Francisco leva a melhor, campeão pela primeira vez. Foi bom demais, ótimo pra mim. Tava esperando só isso pra mim ganhar mais experiência. Tô muito cansado. E uma maior dificuldade pra você que você enfrentou ali na arena? Foi muito tempo de dificuldade, mas eu consegui superar e vencer a luta, graças a Deus. Apesar de não gostar muito da ideia de ver o filho lutando, essa mãe coruja não conseguiu controlar a emoção ao ver o filho vencendo. Muito feliz de saber que ele está seguindo uma carreira boa, né? Ele gosta. Já na sexta luta, Gleison Tag, de 17 anos, com golpes certeiros e reflexos ótimos, venceu a luta, tornando-se tricampeão. Apesar da vitória, foi mais ou menos, não foi o que eu esperava, entendeu? Porque eu decorrer do treinamento essa semana, eu me gripei, né? Então lutei gripado, mas foi bom o resultado, né? Valeu todo o esforço.